Milhares de habitantes fugiram do sul da capital da República do Congo, Brazzaville, na sequência de uma vaga de ataques contra edifícios do exército, da polícia e do governo local. Segundo as autoridades, as ações violentas foram conduzidas por antigos membros da milícia Ninja, que combateu o presidente Sassou Nguesso durante a Guerra Civil de 1997. Um residente explica que houve tiros de armas pesadas. Começou às 3 horas da manhã de domingo para segunda-feira e ninguém conseguiu dormir. Foi ordenada a abertura de um inquérito para averiguar uma eventual ligação entre os ataques e a reeleição contestada de Nguesso, com mais de 32 anos no poder. O Tribunal Constitucional validou ontem a vitória à primeira volta com 60% dos votos.